Olá, bom dia. Governo federal lança plano de apoio à produção e uso sustentável do biometano. No Acre, presidente Jair Bolsonaro entrega 500 títulos de terra a agricultores da região. Hoje é Dia Nacional da Síndrome de Down. A data, instituída recentemente, tem como objetivo garantir a inclusão plena dessas pessoas. Segunda-feira, 21 de março de 2022. O Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã e estamos ao vivo também pelas redes sociais. O presidente Jair Bolsonaro participa hoje de cerimônia de lançamento de incentivo à produção sustentável de biometano, um subproduto do biogás. O evento será agora de manhã e quem tem ao vivo os detalhes para a gente é o repórter Glauco de Queiroz. Oi, Glauco, bom dia para você. Bom dia, Luciana, bom dia a todos, né? Isso mesmo, o presidente Bolsonaro vai assinar primeiro um decreto para que institui a estratégia federal de incentivo ao uso do biogás e do biometano, né? Também serão assinadas duas portarias, uma do Ministério do Meio Ambiente, com investimentos em biometano no regime especial de incentivos para o desenvolvimento da infraestrutura, e outra do Ministério do Meio Ambiente, que cria o Programa Nacional de Emissões de Metano, chamado Metano Zero, né? O biogás e o biometano são produzidos a partir da decomposição, né, de matéria orgânica e podem ser utilizados como combustível e também para a geração de energia elétrica. De acordo com o governo, a política de incentivo ao biometano, né, é fundamental para o Brasil alcançar os objetivos da neutralidade climática, né, da COP26, a Conferência das Nações Unidas para a Mudança do Clima, realizada aí no ano passado. Essa iniciativa também visa aumentar a segurança energética, né, do país, e também para levar energia limpa para diferentes localidades. Luciana, com você. Obrigada pelas informações, Glauco. Produtores rurais do Acre receberam os títulos de propriedade das terras que ocupam há décadas. As escrituras foram emitidas pelo INCRA e entregues pelo presidente Jair Bolsonaro. Denis e a Selma cultivam essa terra há 15 anos. Plantam banana, mandioca e frutas para consumo próprio. Mesmo depois de tanto tempo aqui, ainda não conseguem produzir o suficiente para vender na cidade. Atualmente a gente tá trabalhando aí com recurso próprio, né, com pouco recurso, então a gente está mexendo basicamente com o que é mais viável para nós, que é mandioca, banana e fruteiras também, né, limão Taiti, essas coisas assim. A gente está fazendo o que a gente vem podendo aí, com pouco recurso. Mas essa realidade vai mudar. É que o casal finalmente conseguiu o título de propriedade. O documento foi entregue pelo presidente Jair Bolsonaro em uma cerimônia realizada em Rio Branco, no Acre. Ao todo, 500 famílias acreanas receberam o título definitivo. Nos últimos dois anos, 5.700 famílias receberam títulos provisórios e definitivos aqui no Acre. Reforma agrária, pela lei da reforma agrária, é muito mais do que amontoar pessoas, sair amontoando pessoas Brasil afora. A reforma agrária passa por comprar a terra, por selecionar famílias para que tenham vocação para trabalhar a terra, por assentar essas famílias e dar a ela condições de viver bem no campo. Para conseguir dinheiro no banco e investir nos cultivos, o agricultor precisa de um documento que prove que ele é dono da terra. Esse documento é o título de propriedade e faz toda a diferença para tornar a terra produtiva e gerar renda. Mais que um pedaço de papel, a garantia que esse pedaço de terra é de vocês. O que vocês fizerem nele ficará para seus filhos e seus netos. De acordo com o último censo do IBGE, existem hoje no Brasil mais de 800 mil indígenas e pessoas que trabalham para promover o bem-estar e a defesa das comunidades indígenas foram agraciadas com a Medalha do Mérito Indigenista.
A medalha do mérito indigenista é uma homenagem a quem se dedica a melhorar a vida dos indígenas que vivem no Brasil. Nesta edição, 26 pessoas foram agraciadas, entre elas os ministros da Segurança Institucional, Augusto Heleno, da Advocacia Geral da União, Bruno Bianco, o secretário-geral da Presidência da República, Luiz Eduardo Ramos, e o presidente Jair Bolsonaro. Durante a cerimônia, foram destacados os avanços na proteção dos direitos dos indígenas, principalmente durante a pandemia. No total, já entregamos mais de 1.300.000 cestas básicas em aldeias de todo o país, superando a marca de 27 mil toneladas de alimentos distribuídos. Destinamos mais de 70 milhões para ações de fiscalização em terras indígenas. Como resultado da atuação firme do governo federal, foi constatada uma redução de 22,75% no desmatamento em terras indígenas da Amazônia Legal. Só em 2021, a Polícia Federal realizou inúmeras operações no combate ao garimpo ilegal, ao desmatamento, queimadas, invasão de terras protegidas. Segundo o último censo do IBGE de 2010, o Brasil tem pouco mais de 817 mil indígenas de 305 etnias. 502 mil vivem na zona rural e 315 mil habitam zonas urbanas. A região norte é a que concentra o maior número de indivíduos. As terras indígenas ocupam cerca de 11,6% do território nacional. Tenho certeza que ao longo dos últimos 3 anos, nos aproximamos muito mais que em tempos anteriores. Nós queremos ao nosso lado. Queremos que vocês façam suas terras exatamente o que nós fazemos na nossa. Declarar imposto de renda demanda atenção. E para quem é microempreendedor individual, é necessário enviar os dados como pessoa física e jurídica. Há 3 anos, a Natália optou por ser microempreendedora individual. Ela já estava investindo na venda de queijos e produtos da roça, quando decidiu que era hora de formalizar o negócio. O MEI, ele me dá essa possibilidade de contratar uma pessoa. E outra questão, eu ainda não tenho filho, mas quando eu tiver e precisar ficar afastada, o MEI, eu consigo receber também. O prazo para o recolhimento do Imposto de Renda Pessoa Física 2022 começou no último dia 7 de março. E na hora de prestar contas com o Leão, é importante ficar atento. Nem todo microempreendedor individual é obrigado a fazer a declaração. É preciso calcular o rendimento isento e o seu rendimento tributável no ano passado. O responsável pelo MEI é obrigado a apresentar a declaração de ajuste anual do Imposto de Renda Pessoa Física se recebeu. Rendimentos tributáveis acima de R$ 28 mil reais no ano anterior, caso não tenha recebido auxílio emergencial. Rendimentos tributáveis acima de R$ 22 mil reais no ano anterior, caso o MEI ou seus dependentes tenham sido beneficiários do auxílio. Rendimentos isentos, não tributáveis ou tributados exclusivamente na fonte, cuja soma foi superior a R$ 40 mil. Às vezes, quando a gente vai fazer a declaração de microempresário individual, a pessoa é pega de surpresa que ela tem que pagar um imposto de 7 mil, 5 mil, e ele não estava contando, que ele achava que ele só pagava aquele imposto de R$ 62 mensais e não teria que pagar mais nada. Ele tem que saber que ele está exercendo, nesse momento, duas funções, empresário e pessoa física. Ele tem que ter um bom controle da empresa dele para ele saber o que, que ele tirou do dinheiro da empresa e passou para o bolso dele, pessoa física. A atenção básica de saúde é aquele primeiro contato do paciente com um agente de saúde. Geralmente é um atendimento mais amplo e ajuda a prevenir doenças. O governo repassa o dinheiro para que os municípios invistam na atenção básica por meio do programa Previne Brasil. E para ajudar as cidades a fazerem um pedido do financiamento, o Ministério da Saúde realiza oficinas em todo o país. Foi a vez de Minas Gerais receber a oficina de apresentação do Previne Brasil, o novo modelo de financiamento da atenção primária à saúde do SUS. Os gestores locais recebem informações sobre como fazer o cadastro da população, uma das bases para o cálculo dos recursos destinados à atenção primária.
tirem suas dúvidas. A Secretaria de Atenção Primária, ela está 24 horas, quando eu falo 24 horas, é 24 horas mesmo, a gente vai trabalhar de madrugada quando tem que trabalhar, para receber vocês, seja presencialmente, seja online. E para atender as comunidades que têm dificuldade de acesso à internet, foi lançado o eSUS Vacinação. O aplicativo para registro de vacinas não precisa de conexão com a internet para receber os dados do imunizante e do cidadão vacinado. Após preencher as informações na comunidade, o profissional de saúde deve se deslocar a uma unidade básica de saúde para fazer a sincronização dos dados. É um compromisso com o fortalecimento na atenção básica do nosso país. O orçamento, ele saiu de 17 bilhões para mais de 25 bilhões de reais. E nós criamos um programa que vai remunerar de acordo com as entregas, o Previne Brasil. Integrantes dos órgãos que fazem parte do sistema de comunicação de governo do Poder Executivo Federal, o SICOM, se reuniram na última sexta-feira, tiraram dúvidas e receberam orientações sobre a divulgação de ações governamentais durante o período eleitoral. Ao todo, mais de 200 assessores e profissionais de comunicação do governo federal participaram do encontro. O evento foi coordenado pela Secretaria Especial de Comunicação Social. 21 de março é o Dia Nacional da Síndrome de Down. A data, criada recentemente, tem como objetivo garantir a inclusão plena dessas pessoas na sociedade e desenvolver políticas públicas destinadas a elas, como, por exemplo, uma escola regular com profissionais capacitados que promovam um olhar individual conforme a necessidade de cada um. O início da vida escolar para qualquer criança não é tarefa muito fácil. É preciso adaptação e socialização para que ela possa aprender a ler, escrever e desenvolver todos os seus potenciais. Para as crianças com síndrome de Down, esse desafio é ainda maior. Além de políticas públicas, é fundamental uma escola com profissionais capacitados como esta aqui. A gente promove atividades educativas para que essas crianças se desenvolvam, tanto em relação à sua fala, à sua interação social, ao seu desenvolvimento do mundo, né, o seu cognitivo. A pequena Júlia chegou aqui aos 2 anos e a evolução da criança surpreende a cada dia. A partir do momento que a gente começou a vir para a escola, ela desenvolveu muito com a ajuda da orientação dos professores. Aqui nesta escola do Distrito Federal, cerca de 45 crianças de 0 a 4 anos com síndrome de Down são incentivadas e capacitadas para que continue na vida escolar com autonomia e independência. Nosso preparo é constante para isso, né? Para que elas daqui saiam e estejam inseridas na educação infantil, seja ela regular ou não. De acordo com o Ministério da Educação, o Brasil tem hoje cerca de 1 milhão e 300 mil estudantes especiais. Deste total, 800 mil possuem deficiências intelectuais, incluindo aí a síndrome de Down. Para atendê-los, dentro da política de educação especial, o governo federal vem investindo em infraestrutura nas instituições públicas de ensino e trabalhando para qualificar os professores e ampliar a oferta de vagas nas escolas. A educação especial, ela tem que assegurar currículos diferenciados, professores formados com formação específica para atendimento à especificidade desses alunos, uma temporalidade, uma adequação curricular, acessibilidade, que é muito importante na escola, para assegurar que essas crianças tenham acesso, participação, a permanência e o sucesso acadêmico. Para rever as reportagens de hoje, acesse as redes sociais da TV Brasil. Para você, um ótimo início de semana e até já!